A Paulo Seco, João Cabral de Melo Neto. Se diz a Paulo Seco, o cante sem guitarra, o cante sem o cante sem mais nada. Se diz a Paulo Seco, esse cante despido, ao cante que se canta sob o silêncio apino. Cante a Paulo Seco, é o cante mais só, é cantar num deserto, devassado de sol, é o mesmo que cantar num deserto sem sombra, em que a voz só dispõe do que ela mesma ponha. O cante a Paulo Seco é um cante desarmado, só a lâmina da voz, sem a arma do braço, que o cante a Paulo Seco, sem tempero ou ajuda, tem de abrir-se o silêncio, com sua chama nua. O cante a Paulo Seco não é um cante a esmo, exige ser cantado, com todo o ser aberto, é um cante que exige o ser-se ao meio-dia, que é quando a sombra foge e não medra a magia. O silêncio é um metal, de epiderme gelada, sempre incapaz das ondas imediatas da água, a pele do silêncio, pouca coisa arrepia, o cante a Paulo Seco, de diamante precisa, ou o silêncio é pesado, é um líquido denso, que jamais colabora, nem ajuda com ecos, mas bem esmaga o cante e o afoga-o. Se indefeso a Paulo Seco é um cante submarino ao silêncio, ou o silêncio é levíssimo, é líquido e sutil, que se ecoa nas frestas, que no cante sentiu, o silêncio paciente, vagaroso se infiltra, apodrecendo o cante, de dentro pela espinha. Ou o silêncio é uma tela, que difícil se rasga, e quando se rasga não demora rasgada. Quando a voz cessa, a tela se apressa em se emendar. Tela que fosse de água, ou como tela de ar. A Paulo Seco é o cante de todos mais lacônico, mesmo quando pareça estirar-se 1 quilômetro, enfrentar o silêncio, assim despido e pouco, tende forçosamente deixar o mais curto o fôlego. A Paulo Seco é o cante de grito mais extremo, tem de subir mais alto que onde sobe o silêncio. É cantar contra a queda, é um cante para cima, em que há de subir, cortando e contra a fibra. A Paulo Seco é o cante de caminhar mais lento, por ser a contrapelo, por ser a contravento. É cante que caminha, com passo paciente. O vento do silêncio tem a fibra de dente. A Paulo Seco é o cante que mostra mais soberba e que não se oferece, que se toma ou se deixa. Cante que não se enfeita, que tanto se lhe dá. É cante que não canta, cante que aí está. A Paulo Seco canta o pássaro sem bosque, por exemplo, pousado sobre um fio de cobre. A Paulo Seco canta, ainda melhor esse fio, quando sem qualquer pássaro dá o seu assovio. A Paulo Seco cantam a bigorna e o martelo, o ferro sobre a pedra, o ferro contra o ferro. A Paulo Seco canta aquele outro ferreiro, o pássaro araponga, que inventa o próprio ferro. A Paulo Seco existem situações e objetos, Graciliano Ramos, desenho de arquiteto, as paredes caiadas, a elegância dos pregos, a cidade de Córdoba, o arame dos insetos. Eis uns poucos exemplos de ser a Paulo Seco, dos quais se retirar, higiene o conselho, não o de aceitar o seco, por resignadamente, mas de empregar o seco, porque é mais contundente.